Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo dia 18 de março de 2020, uma série de vídeos sobre criptografia e certificação digital. Neste vídeo eu não estarei tratando sobre criptografia ainda, mas sim sobre integridade de mensagens. Para fazer a integridade de mensagens, pode ser útil fazer o resumo da mensagem para ver se essa mensagem não foi adulterada pelo caminho, como questão de segurança, ou se sofreu algum erro de comunicação de rede. Então vamos estar tratando desse sumário de mensagens, ou seja, message digest. O algoritmo mais comum assim para verificar essa, fazer uma soma de verificação das mensagens é o CRC32, que é o Cyclic Redundancy Check 32 bits. O CRC32 é bem utilizado em redes locais e também para verificar se alguns arquivos estão corrompidos, por exemplo, em arquivos que quando os arquivos são descompactados. Vou fazer uma pequena ilustração aqui de como funciona o CRC32. Na verdade, não o CRC32, mas o checksum CRC. Um exemplo menor, uma mensagem pequena. Vou colocar aqui um polinômio gerador de 3 bits. Aqui eu tenho minha mensagem, vou dividir a mensagem pelo polinômio. Divisor é o polinômio dividendo a mensagem, ou seja, o dividendo está aqui e o divisor está aqui. Vou adicionar um preenchimento à mensagem, que é um bit a menos que o tamanho do polinômio. Coloquei dois bits zeros aqui e vou começar a minha divisão. Para tratar da divisão, como são números binários, eu uso a tabela SHOR aqui, que é 0, SHOR 0 é igual a 0, 0, SHOR 1 é igual a 1. 1 XOR 0 é igual a 1, 1 XOR 1 igual a 1. Fazendo o XOR agora, tenho 1 XOR 1 na primeira coluna é 0, na segunda coluna 1 XOR 0 é 1, na terceira coluna 0 XOR 1 é 1. Desço o número 1 que está lá e continuo o procedimento. Então aqui eu não preciso ficar explicando muito, só a gente usar a tabelinha XOR aqui, a gente vai ver no final aqui o resto da divisão. Aqui vou ter que descer 2 bits. De maneira rápida aqui já é fácil de compreender. Agora desce um zero lá. Acho que desce quantos zeros falta para descer. Faltam dois ainda. Desceu mais um, acho que este é o último zero. Vou colocar o polinômio aqui embaixo. Perfeito. O resultado da divisão não me interessa. O que me interessa é o resto que está aqui embaixo, ó. Este é o resto, principalmente esses dois bits, os dois últimos bits que eu vou substituir pelo padding lá no destinatário. Então esse aqui é o resultado da divisão desta mensagem por esse polinômio. No destinatário, o processo é o seguinte. O padding agora é o resto que veio do cálculo anterior. Esse resto vai modificar aqui, vai ficar zero aqui, vai modificar aqui e vai ficar zero zero. Opa. Perfeito. Neste exemplo aqui eu tenho remetente destinatário, pode ser uma mensagem de rede ou um arquivo. Se esta mensagem não estiver corrompida, ela vai aparecer com o resto zero do outro lado, ou seja, foi o mesmo valor de padding que foi preenchido. Se esta mensagem foi corrompida, esse valor de resto aqui ele é modificado também, então a mensagem pode ser descartada, solicitada uma nova mensagem, o arquivo que foi corrompido também ele pode ser descartado. Basicamente é assim que funciona o checksum. Aqui eu fiz um polinômio de 3 bits. No padrão ISO, e é que o CRC32 ele tem 33 bits do polinômio, e tem o CRC32 porque ele resulta em um resumo de 32 bits. Está aqui o polinômio gerador padronizado ISO IEC, que é usado pelo quadro Ethernet. Peguei aqui um pedaço do padrão do quadro Ethernet, no qual ele tem uma verificação de quadros, né, que é feita quando o quadro é enviado pela rede. Se eu quiser verificar qual que é o polinômio gerador,
deste padrão, basta eu fazer o seguinte: contabilizar onde eu tenho a variável x aqui. Então 32 tem, 31 não tem, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Esse aqui é o polinômio gerador usado pela ISO/IEC. O meu polinômio que eu fiz lá, para vocês terem uma ideia, é um tamanho bem menor ainda, né? É 101. Ok. Vou usar um exemplo aqui para vocês de problema de integridade de mensagens. Aqui do lado da lista eu vou fazer uma lista de compras. Lista.txt. Oi Bob, quero comprar uma lista aqui, caneta, papel, borracha. Assina Alice. Então a Alice escreveu uma mensagem para o Bob. Aí ele vai fazer um ataque. Vou fazer aqui ela realizar um ataque. Substitui borracha por hambúrguer. Esse laboratório aqui tem nos vídeos anteriores. Eu explico como ele funciona. Aqui já temos conhecimento dele. E aqui o Bob vai receber a mensagem, a lista da Alice. Então enviar para Bob e a lista.txt. Bob vai verificar a lista, ele vai olhar assim, opa, tá meio estranho aqui, aqui é uma papelaria, e a Alice quer comprar caneta, papel e hambúrguer. Não, hambúrguer a gente não entrega aqui. Das duas, uma, ou ela se confundiu ou alguém adulterou essa mensagem pelo caminho. Então o Bob pode ligar para a Alice e perguntar para ela, olha, qual que é o checksum do teu arquivo que você mandou? Vamos conferir, ver se é o mesmo. Então a Alice pode fazer assim, ó, ckSum, lista.txt, o ckSum é um programinha do Linux, que permite fazer verificação de checksum. E aqui checksum lista.txt, vocês podem ver até que o tamanho dos arquivos é diferente. Aqui no destinatário tem 2 bytes a mais, 44 em vez de 42, e aqui o checksum também está adulterado. Esse checksum aqui eu pesquisei na internet, ele está aqui, ele usa o ISO/IEC, o mesmo polinômio gerador. Eu estava tendo dificuldade em encontrar porque ele saiu o resultado diferente do algoritmo. Ele inclui dentro da mensagem o tamanho do arquivo, então ele não, então ele modifica um pouquinho o padrão e ele inclui como parte do arquivo o tamanho do arquivo. Aí acaba saindo um resultado diferente do que a gente espera. Então eu fiz o seguinte, eu encontrei um programinha na internet chamado CheckCRC, ele faz essa verificação de acordo com o padrão, exatamente igual como até como um arquivo zip. Fazer mais um exemplo aqui, só que agora, antes de fazer o exemplo, vou mostrar para vocês o check, como funciona o check CRC. Está aqui, check CRC, já está instalado aqui nas máquinas da Alice e do Bob. Se os dois ligarem um para o outro, eles vão ver aqui que em hexadecimal os valores não batem, certo? Então esses dois valores não estão batendo. Continuando aqui com a parte de segurança, digamos que a Eve parou o ataque e a Alice vai reenviar essa lista para o Bob. Bom, eu vou fazer o seguinte, Bob, vou reenviar essa lista. Então, receber. Bob está recebendo, vai esperar essa lista aqui e a Alice vai enviar de novo a lista para ele. Enviou novamente a lista. Aí o Bob vai conferir a lista e vai olhar assim: opa, agora parece que está ok. Tem caneta, papel e borracha. Acho que isso tem a ver com a papelaria. Mas por qualquer dúvida, eu vou ligar para a lista de novo aqui para ver se ela concorda. Alice, qual que é o checksum da tua lista? 5247174. Bob vai conferir lá, o check lista.txt. 5247174. Não é decimal esse valor, né? Saiu por acaso ali, é um valor hexadecimal. Então tá aqui o CRC32. Como ele é hexadecimal, é só contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dígitos hexadecimais. 8 vezes 4 são 4 bits, cada dígito é hexadecimal. Tem o CRC32, que é o 32 bits, resulta 32 bits. Bateu agora o ataque, não houve ataque, o Bob conseguiu confirmar que essa informação chegou ok na outra ponta. Aqui parece que a gente resolveu a questão de segurança, né, com a questão de segurança usando o checksum, mas na verdade não. O CRC32,
Ele é feito para detectar erros, não para segurança, ou seja, para segurança do arquivo. Para isso, nós temos outros algoritmos. Aqui é só uma demonstração. Eu procurei na internet sobre palavras em português que tivessem esse problema, mas acabei encontrando algumas palavras em inglês apenas. Então vou usar aqui uma lista em inglês. Digamos que a Alice fez uma segunda lista aqui, eu vou fazer uma lista de exemplo. Então, nano lista 2.txt, vou editar aqui. Bob, a lista é esta. Fazer aqui palavras em inglês. Box, pen e plumas. Plumas é uma palavra que significa sem pluma, ela conflita com outra palavra. Eu peguei ela aqui só para exemplo, não necessariamente tem a ver com papelaria. Aqui eu vou fazer a Ivy efetuar um ataque. Atacar. Substituir plumeless por Buckaroo. Buckaroo. Ok. Bob vai receber a nova lista. E a Alice vai enviar essa nova lista. Lista 2.txt. Olha que interessante. A hora que ela verificar a lista, a hora que for comparar as duas listas, olha só. Aqui tem o Plumless e aqui tem o Buckaroo. São palavras diferentes. As listas são diferentes. Mas se eu jogar aqui o checksum nas duas listas, o checksum bate, ou seja, eu fiz um ataque aqui. O que ocorre aqui, na verdade, não podemos ter segurança por causa das colisões, né? Nós temos aqui uma colisão de checksum. Por causa dessa colisão aqui, não tenho como confiar nesse algoritmo para transmitir meus dados com segurança. Aqui eu coloquei duas palavras que colidem, tem várias outras, por exemplo, só para ilustrar para vocês aqui. Echo, outro bem conhecido é esse aqui. O GNU para file.txt. Ponto e vírgula, check file.txt. A palavra GNU, veja o checksum dela e da palavra coding. GNU e coding tem o mesmo checksum, ou seja, até mesmo duas palavras pequenas aí a gente tem uma colisão. Não é muito seguro, né, utilizar checksum para transmitir os dados. Então, no de duas palavras pequenas eu consigo colisão, então, por exemplo, a Ivy, ela poderia adulterar a lista de uma maneira que ela pudesse inserir caracteres lá no final, lá às vezes caracteres ocultos, né, caracteres de controle, até ela conseguir adulterar a lista de compra ali de bolacha para hambúrguer. E tem até alguns programinhas para fazer esse tipo de ataque, mas como o checksum não é mais comum esses programinhas para fazer em outros algoritmos, aqui o checksum não é tão comum para segurança. De algum momento ela iria conseguir inserir um caractere ali que fechasse o checksum lá no final e enganasse os dois. Então aqui Alice e Bob, o Bob pode ligar para Alice e dizer assim: ó, bateu o checksum, bateu, né? Se ele não repetir a lista, eles vão achar que a lista está igual. Ok? Bom, quase encerrando o vídeo aqui. Pessoal, só encerrando o vídeo então. Aqui eu deixei um site no material lá que é uma ferramenta para converter binário para decimal. Vamos ver aqui como que fica para computar uma letra A, como que ela fica em hexadecimal. Vou puxar aqui o computador da Alice para a gente ver como que seria a letra A em hexadecimal em 672. Tudo aqui, ó, E8B7, BE43. Esse sitezinho eu deixei no ar para vocês. Obrigado pela atenção e até o próximo vídeo. No próximo vídeo estaremos tratando de outros algoritmos, como o MD5. Obrigado.